E olha só, talvez você não saiba do que eu vou te falar agora, mas pelo menos 50% dos problemas que você tem relacionado à garantia no conserto do celular podem ser resolvidos se você tiver um contrato de garantia. E é exatamente sobre isso que a gente vai falar hoje. Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Renan da Nice Cell Assist Tech e hoje, a pedido de alguns inscritos aqui do canal, eu resolvi trazer para vocês como fazer um contrato de garantia passo a passo do jeito certo. Bom, antes de qualquer coisa, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não esquece de se inscrever aqui para não perder nenhum dos vídeos que eu venho trazendo. Eu tô sempre trazendo dicas para quem está começando ou para quem já trabalha na área de conserto do celular. Agora sim, sem ficar rolando, vamos logo começar aqui. Pessoal, para muita gente que está começando agora, pode achar que é baboseira ou bobagem ter um contrato de garantia. No entanto, a gente tem que entender uma coisa muito importante. Quando a gente fala o nosso termo de garantia para o cliente, é muito fácil ele concordar, mesmo que na hora ele não aceite muito bem. Por quê? Porque o cliente, inicialmente, ele vai achar que não vai dar nada errado. Então ele pensa que ele vai trazer, vai consertar e ele vai levar embora. Bom, obviamente, a gente também gostaria que fosse assim. No entanto, pessoal, às vezes o cliente vai ter um problema com o aparelho e ele vai ter que solicitar a garantia. Sendo assim, a gente vai ter que analisar para saber se aquele defeito a garantia cobre ou a garantia não cobre. E muitas vezes a garantia não vai cobrir o defeito. Mas o cliente, ele não vai aceitar tão bem. Então ele vai querer te processar, ele vai querer que você conserte na marra, ele vai querer fazer um away na sua loja. E se você tem um contrato de garantia, você consegue conscientizar o cliente que ele não tem direito e evitar tudo isso para sua loja, tá ok? Então hoje a gente vai estar falando sobre como criar um contrato de garantia passo a passo. Lembrando que aqui na descrição eu vou disponibilizar para vocês o modelo que eu vou mostrar nesse vídeo aqui, tá ok? Bom, a última informação aqui é que durante esse vídeo eu vou estar olhando aqui para baixo porque eu vou estar falando o que está escrito aqui para vocês, legal? Bom, começando aqui pessoal, a primeira informação que a gente tem é contrato de garantia e o nome da sua assistência. Por exemplo, contrato de garantia, e eu podia colocar aqui no final, ó, Ricardo Cell. Por quê? Porque eu poderia ser o Ricardo e o nome da minha loja, Ricardo Cell. Então esse seria o meu contrato de garantia. É importante que no seu contrato de garantia tenha o nome da sua assistência. Por quê? Porque o nome da sua assistência é a comprovação de que aquele cliente trouxe o aparelho na sua loja, tá ok? Bacana então. Uma vez que a gente já tem aqui ó, o nome da loja, ficou certinho. Deixa eu fechar esse parênteses certo. Legal, ficou certinho. Próximo passo, você tem que colocar ó, isso daqui, ó. Atenção, ao assinar o termo abaixo, você concorda com todos os termos aqui listados. Ou seja, você tem que informar para o cliente que ele está de acordo com todos os termos aqui, ó, que você listou. Por quê? Porque somente a assinatura dele não confirma que ele concordou. Mas quando tem aqui, ó, logo no primeiro aviso, confirmando que se no caso ele assinou é porque ele concordou, você já acabou com o assunto por aí, legal? Bom, dito isso, agora vamos descer um pouquinho para a gente entender qual é a próxima coisa que a gente vai colocar. Olha só, assim como qualquer outro reparo, a garantia não cobre defeitos ocasionados por mau uso do cliente. Ou seja, se o cliente pegou e derrubou o aparelho no chão, quebrou a tela, não vai cobrir. Se o cliente deixou com o cachorro e o cachorro derrubou e quebrou a tela, não vai cobrir. Se o cliente deixou lá o aparelho, a criança veio e mexeu e quebrou, também não vai cobrir. Então qualquer defeito que seja ocasionado por parte de mau uso aqui, ó, do cliente, a garantia não vai cobrir, tá ok? O segundo é a oxidação. Pessoal, o que tem de cliente que derruba o aparelho na água e depois traz para garantia é um absurdo. Então tem que deixar bem claro aqui, ó, que se molhar o aparelho, não vai ter garantia. Mesmo que no caso o aparelho seja à prova d'água. Por quê? Porque uma vez que a gente abriu o aparelho, ele perde a resistência à água. Então também é importante você informar para o cliente que mesmo que o aparelho dele seja à prova d'água, ainda assim a garantia não vai cobrir, legal? Bom, o próximo aqui, ó, são defeitos adicionais não relatados na ordem de serviço. Por exemplo, hoje o cliente ele trouxe para você um aparelho que a tela não tá pegando. E ele fala assim, olha, troca a tela para mim. Aí depois que você troca, ele fala que o aparelho também não tá carregando. Pessoal, isso daqui, ó, a garantia não cobre, independente do que seja. Se é um defeito que é posterior, ou seja, um defeito que o cliente não relatou para você, você não tem que cobrir a garantia. Então ele vai levar o aparelho com a tela consertada e sem carregar, a menos que ele queira pagar também o conserto no setor de carregamento, tá ok? Mas nesse caso, é importante que você deixe ele conscientizado. Olha só, tem mais algum defeito? Porque a gente só vai consertar o defeito que está relatado na ordem de serviço. Se você falou que a tela está quebrada, a gente só vai consertar a tela, tá ok? E agora, pessoal, o próximo passo aqui, ó, são defeitos posteriores. Renan, defeitos posteriores e defeitos não relatados na OS não são a mesma coisa? Não, pessoal, defeitos posteriores são defeitos que aparecem depois com o tempo. Por exemplo, hoje o seu cliente ele traz para você, ó, trocar a tela. Você vai lá e faz a troca da tela. Mais ou menos daqui um mês, o aparelho dele para de carregar ou o aparelho dele desliga do nada. Pessoal, isso daqui a garantia não cobre. Por quê? Porque é um defeito que apareceu depois. É um defeito que não tem envolvimento com o seu serviço. Às vezes, pode ser que tenha. E se tiver algum envolvimento com o seu serviço, também é a sua obrigação com ética fazer o reparo pro cliente, tá ok? Mas se caso você não tem nenhum envolvimento com o aparelho desligou, daqui um mês queimou o microfone, daqui um mês queimou a câmera, você não tem envolvimento com esse defeito, significa que você não precisa cobrir, tá ok?
Bom, dito isso agora, vamos passar aqui para o próximo, que seria bloqueio ou perda de dados. Pessoal, isso daqui é extremamente importante. Por quê? Porque muito cliente, ele não entende quando a gente fala que quando a gente fizer o software, vai perder todos os dados. É importante, então, que a gente tenha aqui, no termo de garantia, a informação de que vai perder. Por quê? Porque às vezes a gente fala para ele, olha, você vai perder tudo que tem aqui, tudo bem? E ele fala, não, tá tudo bem. Aí quando você entrega o aparelho, não tem nada e ele quer ficar revoltado. Se você tem um termo de garantia, você mostra que ele concordou com isso e você lembra ele que você avisou ele. Nesse caso, não tem problema. No entanto, é muito importante que você tenha isso por escrito. Por quê? Porque senão o cliente pode querer te processar. Da mesma forma que às vezes o cliente ele traz o aparelho para você e ele bloqueia no e-mail na sua mão. Por exemplo, esse cliente ele comprou o aparelho de uma outra pessoa que encontrou o aparelho na rua. Quando ele compra, o aparelho funciona perfeitamente. Mas bem no bendito dia em que ele traz na sua loja, o aparelho acha de bloquear no e-mail. Renan, o que é um bloqueio no e-mail? Pessoal, bloqueio no e-mail é quando, no caso, eu perco meu aparelho e eu vou na delegacia. O meu aparelho aqui, ele tem um código que é homologado pela Anatel. Sem esse código, eu não faço ligação e eu não recebo ligação. Quando eu perco meu celular, eu consigo ir na delegacia para eu bloquear esse código. A partir do momento em que esse código é bloqueado, o aparelho não faz e nem recebe ligação. No entanto, esse aparelho ele só vai ser bloqueado a partir do momento em que eu for na delegacia. Por exemplo, se eu perdi meu celular hoje e outra pessoa achou hoje, ela pode usar por um mês. Aí daqui um mês, num belo dia eu acordo, olho assim pro teto, penso, olha, eu acho que hoje eu vou bloquear meu celular. Aí eu pego, saio de casa, vou lá e bloqueio. A partir do momento que eu bloqueei, aquele aparelho não vai mais fazer ligação. Ou seja, pode ser que bloqueie hoje, amanhã, daqui uma semana, daqui um mês ou daqui um ano. Mas muitas vezes ele bloqueia na nossa mão. Então o cliente trouxe hoje e bloqueou agora. Nesse momento, a gente não tem responsabilidade com bloqueio porque a gente colocou na ordem de serviço, tá ok? Isso é responsabilidade do cliente e ele que cuide disso, bacana? Bom, dito isso então, a gente tem o próximo aqui, que é a coisa que mais acontece na nossa bancada, que é peças danificadas, riscadas ou quebradas. O tal da tela quebrou sozinha, o tal de coloquei no bolso quebrou, o tal de dormir e acordei e estava quebrado, é uma das coisas que mais acontecem. Pessoal, muito cliente, ele não aceita que ele quebrou a tela. Então, ele vai falar que quebrou sozinha e ele vai querer garantia. Se você já tem aqui por escrito que peça quebrada, danificada, trincada, riscada ou avariada não tem garantia, você já acaba com a conversa ali. Ah, Renan, mas o cliente vai fazer escândalo. Pessoal, em muitos casos ele vai sim, porque em muitos casos ele não vai querer aceitar que ele quebrou a peça. No entanto, quando a gente tem um contrato assinado pelo cliente que a gente não vai cobrir a garantia, mesmo que ele vá para a justiça, ainda assim a gente não tem obrigação de cobrir, tá ok? Então nesse caso é importante que você coloque também esse tópico aqui. Agora o próximo aqui, seria no caso, aparelho aberto por terceiros, mesmo estando no prazo de garantia. Como assim? Vamos supor que hoje o cliente, ele trouxe aqui pra gente, consertar o alto-falante. Aí a gente trocou o alto-falante e ele levou embora. Só que quando ele levou embora, ele notou que parece que o alto-falante tá um pouquinho mais baixo do que era antes. Então o que ele pensa? Olha, ao invés de eu levar amanhã, eu vou abrir e ver se não tem nada solto. Então ele pega, vai aqui, abre o aparelho, desmonta e ele dá uma olhada no alto-falante. Depois que ele dá uma olhada, ele vai fechar e acaba quebrando alguma coisa. Aí no outro dia ele traz para você consertar. Nesse momento você não tem mais obrigação com esse aparelho. Por quê? Porque a partir do momento em que outra pessoa abriu, o cliente sofre a perda da garantia. Então é importante que você informe isso para ele. Olha só, se o seu aparelho, se você tiver qualquer defeito que seja, não abra e não leve para outra pessoa. Traga para mim, porque assim você não perde a garantia. Se outra pessoa abrir, automaticamente você perde a garantia. Mesmo que no caso seja amanhã, você abriu amanhã, você perdeu a garantia, legal? Bom, dito isso, a gente tem o próximo passo aqui, que seria aparelhos fora do prazo de garantia. Pessoal, isso aqui é muito difícil de acontecer, mas às vezes acontece. O cliente troca a tela e ela funciona. Aí passa 3 meses, quando chega no 4º mês, a tela para de funcionar, mesmo sem estar quebrada. Nesse caso, você não tem obrigação de cobrir a garantia. Por quê? Porque no caso, o prazo de garantia já passou. No entanto, pessoal, a gente tem uma coisa que se chama ética. Se passou o prazo de garantia, mas você vê que não foi mau uso do cliente, não custa você cobrir. Por quê? Porque no caso, mesmo que não esteja assim na sua obrigação de fazer aquilo, você entende que caso você não faça, você pode mais perder do que ganhar. Por exemplo, hoje você não cobra a garantia e ganha uma tela, mas amanhã quando o cliente quebrar a tela, ele vai levar em outra pessoa e aquela outra pessoa pode cobrir quando isso acontecer com o cliente, e se ela cobrir, automaticamente você perdeu o cliente. Então muitas vezes vale a pena você perder dinheiro a curto prazo para você ganhar a longo prazo também, legal? Bom, dito isso, essas aqui, são as principais coisas que a garantia não vai cobrir. E agora na próxima coisa aqui, pessoal, a gente tem que colocar o que a garantia cobre também, que seria aqui, e assim como qualquer outro reparo, a garantia cobre defeitos da peça e falhas de serviço ou aplicação. Como assim? O primeiro é defeitos da peça. Se você aplicou hoje a tela para o cliente e amanhã ela começou a descontrolar, começou a clicar sozinha ou apagou do nada, você tem que trocar. Por quê? Porque está dentro da garantia, tá ok? Qualquer defeito relacionado à peça, você tem que cobrir e ponto final. Depois disso, a gente tem as falhas de serviço ou aplicação. Por exemplo, vamos supor
for, que você aplicou a tela para o cliente e a tela está funcionando. No entanto, ela começa a descolar, cai no chão e quebra. Nesse momento, é uma falha do seu serviço. Ah, Renan, mas ela só quebrou porque ela caiu no chão. Sim, mas ela só caiu no chão porque ela estava descolando. Sendo assim, foi uma falha do seu serviço e você também tem que cobrir, tá ok? Então aqui, pessoal, uma falha na peça ou até mesmo uma falha no seu serviço, o cliente tem direito à garantia, tá ok? Bom, dito isso, para finalizar, a gente tem que pôr aqui, ó, qual que é o prazo de garantia, que o prazo de garantia é válido por 90 dias a partir da data de retirada do aparelho. Pessoal, muita gente me pergunta isso. Renan, quando vale a garantia? A garantia, ela vale a partir do momento em que o cliente trouxe o aparelho? Vale a partir do momento em que eu consertei o aparelho? Ou vale a partir do momento em que o cliente leva o aparelho? Pessoal, a garantia vale a partir do momento em que o cliente retirou o aparelho. Não importa se o aparelho ficou pronto hoje e o cliente só veio buscar daqui um mês. A garantia passa a valer a partir do momento em que o cliente retira o aparelho da sua loja. Se ele retirou daqui 2 meses, começa a valer daqui 2 meses, tá ok? Bom, dito isso aqui, ó, você vai pedir pro cliente colocar o nome dele aqui embaixo, ó, o nome, depois o RG. Renan, por que o RG? Porque se o cliente se chama João dos Santos, a gente sabe que no Brasil existem vários João dos Santos, mas que tem um número de RG é somente um João, ou seja, cada João ele vai ter um número de RG diferente. Então, pra gente conseguir saber, ó, quem que é o João, a gente tem que ter o RG dele aqui, legal? Depois que o cliente, pessoal, colocou aqui o RG, ó, ele só tem que ler o restinho aqui e colocar a data. Confirme estar ciente e de acordo com o termo de garantia aqui imposto, válido a partir de... Aqui, ó, pessoal, é válido a partir do dia em que o cliente retirou o aparelho. Por exemplo, se ele tirou o aparelho dia 10/2, significa que é válido a partir do dia 10/2/2021, até o final da garantia. Por exemplo, se ele retirou dia 10/2, a gente tem dia 10/3, dia 10/4 e dia 10/5. Ou seja, a partir de agora, até dia 10/5, ele tem direito à garantia. Então, ó, vai ser válido até dia 10/5/2021. E fim de conversa. Depois disso daqui, ó, você vai fazer 2 vias desse papel. Uma via fica com você e uma via fica com o cliente. Por quê? Porque nesse caso, vocês dois têm que ter o termo de garantia, tá ok? Bom, dito isso, pessoal, é assim que vocês conseguem fazer um termo de garantia passo a passo que vai te livrar de muito prejuízo na sua loja. Eu espero de verdade que esse vídeo tenha ajudado cada um de vocês. Lembrando, pessoal, esse modelinho aqui, ó, de contrato de garantia, caso vocês queiram usar, eu vou deixar aqui embaixo no segundo link da descrição para vocês baixarem, legal? Bom, dito isso agora, eu te vejo no próximo vídeo e tchau, tchau!